Bom, é assim que está ficando o processo de furar a garrafa para fazer o filtro. Então, aqui eu faço o seguinte, ó. Eu venho, aqueço a ponta do prego aqui no foguinho da vela. Demora um pouco, já está com alguns minutos que eu estou fazendo isso. Aí eu venho e aperto. Só com a mão é ruim para fazer, porque o prego esquenta aqui. E eu estava apoiando essa tábua assim, ó, para o prego não retornar quando dá o aperto. Aqui, paciência e perseverança. Aquece, aí encosta aqui, ó, e fura. Olha aí, ó, o prego quente, ele é aquecido, ele fura com facilidade a garrafa. Eu vou continuar, vou sair aqui para a parte mais clara para mostrar como está ficando. Olha só, aí a parte do mosquiteiro virar aqui por cima e a água passa filtrada e entra nesses furos. Eu vou fazer uns cortes aqui, ó, nessas pontas da garrafa aqui. Vou fazer uns furos maiores aqui com a faca para facilitar o processo de entrada da água. Eu pensei até em cortar o fundo todo e cobrir com o mosquiteiro. Eu acho que fica até mais prático e rápido para fazer. Aí vem com ele até aqui e amarra com a liga. Eu acho que é assim que eu vou dar continuidade no processo. Porque furar todinho no com esse prego vai demorar pra caramba. Vou fazer o seguinte: eu vou pegar e cortar uns buracos maiores aqui. Pegar aqui uma faquinha, ela tá bem afiada. E aí, só com a mão para fazer não é muito fácil. Eu vou cortar, fazer uns furos maiores aqui. Eu vou cortar literalmente aqui, tirar essas cabeças assim, ó. Cortar elas nesse formato. Bom, furei, fiz os buracos grandes aqui agora com a faca. Tirei aqui essas pontas da garrafa. Por aqui a água passa em cima do tecido do mosquiteiro. Vai entrar filtrada. Eu vou colocar assim, ó. Vou cortar ele, ajeitar direitinho. Colocar várias voltas e passar uma liga de câmara de bicicleta por cima para prender o mosquiteiro. E assim a água vai entrar totalmente filtrada. Porque na grota, como é, tem na barragem, acaba acumulando muita matéria orgânica, muito resto de decomposição das folhas que caem dentro da água e dá aquele pó num tom alaranjado. E a água, ela tem uma grande quantidade de ferro, água aqui na nossa. A gente fala ferro porque ela tem um que a gente chama de zinabre, um tom amarelado partindo para o alaranjado, que a gente chama de zinabre. A água tem um certo gosto de ferrugem, se bem que gosto de ferrugem, mas dá para imaginar como é que é quando você para analisar, dá para imaginar o gosto. Aí tem muita matéria orgânica e eu quero fazer a irrigação do canteiro que eu mostrei no vídeo anterior.
com a água dessa barragem. Eu vou colocar ela na caixa e colocar em fita de gotejamento. Eu vou colocar esse filtro que eu estou fazendo aqui agora na captação e vou colocar um outro filtro na parte da rede aqui onde vai, onde tem essa emenda aqui. Eu vou colocar um filtro para quando ela chegar na caixa ela ter passado por dois filtros. Aqui vai ficar um filtro grande aqui de feito de PVC também, que tem um vídeo no canal mostrando esse esse filtro, como que eu fiz ele, o material que eu usei. Eu creio que só com esse daqui vai ficar legal lá na captação. Eu vou pausar aqui e colocar o mosquiteiro por cima agora. Bom, é assim que ele vai ficar o filtro. Eu vou terminar de ajeitar direitinho aqui, ó, e passar a liga para prender ele aqui no cano, aqui na posição onde está minha mão. Ajeitar essas rebarbas que ficaram aqui para ficar bem firme. E é isso. Aí eu mostro a continuidade na hora que estiver encaixando lá na captação. É isso.